às 11 pra ficar a noite toda. Você sempre comenta que a tropa te deixou forte. Inesquecível esquecer dessa noite. Tô muito novo, bem longe da morte. Só pra lembrar dela descendo hoje. Sem veste, ela tira o decote. Sempre repara minha garrafa na gold. Back, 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 back. Não sou mais como antes, eternamente eternos amantes. Fala, fala pros que tá falante. Já avisa que nós tá malante. Os copos de um me liga só pra ouvir minha voz. Eu do outro lado acontecendo. This audio was made by Spy.